Está no ar o programa Taquaritinga em Debate. Ao vivo pelas rádios Farol FM, Filadélfia FM e Nova Geração FM. Você também pode assistir ao vivo através do YouTube. Programa Taquaritinga em Debate. Muito boa noite, Taquaritinga do Norte. Boa noite para você de Gravatado e Biapina. Você de Pão de Açúcar, você de todo o nosso município, estamos começando nesta quarta-feira mais um programa Taquaritinga em Debate. Agradecendo a você de todo o nosso município que sempre está acompanhando o nosso programa, que debate os temas mais importantes de Taquaritinga do Norte toda quarta-feira. Hoje é dia 27, 27 de março. De 2024. Está no ar o nosso programa. Estamos ao vivo pelo YouTube, o nosso perfil no YouTube, também o Instagram de Jobson da Internet, Instagram de Jobson da Internet e ainda através da nossa nossa rede de rádios, as rádios Farol FM, Nova Geração FM, e ainda Filadélfia FM. Convidando você a compartilhar esse vídeo no YouTube, também no Instagram e aumentar o som aí no seu rádio. Muito obrigado pela sua audiência. Vai compartilhando, quero ver também você participando aqui com a gente. Hoje convidamos o empresário Jobson da Internet e pré-candidato a prefeito de Taquaritinga do Norte e o ex-prefeito e pré-candidato a vice-prefeito. Evilásio é Araújo. O assunto é política, o assunto é Taquaritinga do Norte, zona urbana, também zona rural, as andanças pelo nosso município e também as adesões à pré-campanha de Jobson e Evilásio. Ah, todo mundo está pensando grande, muitas adesões e a gente vai falar sobre esse e muitos assuntos aqui no nosso programa. O nosso podcast acontece toda quarta-feira, a partir das sete horas da noite. Vamos juntos até as oito, oito e trinta, aqui. Agradecendo a sua audiência, agradecendo também a você que está com a gente através do Instagram e também do YouTube. Muito obrigado pela sua audiência. Deixa eu cumprimentar aqui o empresário Jobson da Internet. Jobson, boa noite, mais uma vez, mais um programa Taquaritinga em debate, você comparecendo para falar da política de Taquaritinga, para falar da administração, analisar, falar da pré-campanha, né? a gente está vivenciando esse momento de pré-campanha, e você andando muito pelo nosso município. Boa noite, Jobson, bem-vindo mais uma vez ao nosso programa Taquaritinga em debate. Jobson. Boa noite, André, boa noite ao meu amigo, companheiro Évi Lázaro Araújo, Boa noite, a Renata, Paulinho, todo mundo que está aqui no estúdio, mas principalmente a toda a população de Pão de Açúcar, a população da Zona Rural, aqui da sede, enfim, de todos os lugares que vocês nos acompanham, seja por vídeo ou seja por áudio. Uma excelente noite, abençoada, e vamos falar de Taquaritinga, vamos falar de futuro. Muito bem, deixa eu cumprimentar o ex-prefeito e pré-candidato a vice-prefeito em Taquaritinga do Norte. Está é, chegando aqui na bancada também a minha colega Vitória. É, vai participar também, já desde o programa das mulheres, aí em homenagem às mulheres, que está aqui com a gente também no Taquaritinga em Debate, nosso podcast de todas as semanas. É Vilásio Araújo, duas vezes prefeito de Taquaritinga do Norte, agora pré-candidato a vice-prefeito, juntamente com o Jobson. É, boa noite. É Vilazo Araújo, bem-vindo ao programa Taquaritinga em Debate. Boa noite, André, boa noite, a nossa amiga que é, chegou agora, Vitória. Vi, essa, esse nome, Vitória, viu? Já é uma coisa leminar <laughs> é, é, <laughs> já em relação, se Deus quiser, sabe, essa junção que nós estamos fazendo aqui. Boa noite a Renata, boa noite a Paulinho, boa noite a esse meu grande companheiro aqui. Nós queremos mandar uma boa noite para todos os ouvintes desse programa a todos aqueles que são de Taquaritinga e aqueles também que são de todas as cidades adjacentes a Taquaritinga que também merece o nosso respeito e a nossa atenção. Uma boa noite a todos. E tem gente que é de Taquaritinga mas mora em outra cidade, né? Tem o, o domicílio eleitoral aqui em Taquaritinga do Norte e que sempre visita Taquaritinga nas festas. Vitória, boa noite. Mais um programa Taquaritinga em debate e hoje a gente conversando com essa dupla, né? Jobson e Evilásio aqui na nossa bancada. Exatamente. Boa noite a todos que estão nos ouvindo, a todos que estão nos assistindo. Tá? Eu queria pedir desculpa pelo atraso e é, cumprimentar Jobson, Evilásio e todos vocês que estão aí em casa. E também convidar a participar com a gente, interagindo no Instagram, interagindo no YouTube. Então a gente vai estar aqui aberto aos comentários de vocês. É um prazer mais uma vez estar aqui participando do programa. Jobson e a, Vilásio, a as andanças de vocês, vocês estão em. A gente está vivenciando uma pré-campanha, mas a gente sabe que praticamente o que não pode mesmo é pedir voto, na prática, ou mesmo de forma subliminar, né, porque tem aí a, as assessorias jurídicas, né, o Tribunal Regional Eleitoral, enfim, a justiça eleitoral. Mas eu queria falar desse prazo, né? A gente está no dia 27, 27 de março. Dia 5 se encerra a janela partidária para quem quer mudar de partido ou para quem quer se filiar a um partido, a uma sigla. Né? E para existir uma candidatura majoritária a prefeito e a vice, tem também aí um exército né, de pré-candidatos e depois candidatos a vereador e vereadora. Né? A gente tem essa questão também da, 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 da condição das mulheres, né, que é a cota feminina, né? A cota feminina é, pela Justiça Eleitoral, pela Lei Eleitoral. Mas eu queria saber como é que tá essa questão aí das chapas proporcionais. O exército que está caminhando ao lado de Jobson e Evilásio, e que vai é, também é, caminhar ao lado da população de Taquaritinga, Jobson e Evilásio. O André e Vitória, antes de que a gente entre nesse debate, eu queria Começar logo o dever de casa. Porque diz que a coisa boa, quando a gente tem que fazer o dever é melhor, é melhor começar de casa, né? Como vocês são de casa, eu vou fazer uma pergunta a vocês. Vocês já estão pensando no grande também, ou não? sem dúvida, <risos> sem <risos> dúvida. <risos> Olha, na verdade, viu, é, nós sabemos que é, é muito complexo hoje você fazer essa, essa formação de chapa, mas a gente está, graças a Deus, encontrando uma certa facilidade e isso para o... Por, por demonstrar aqueles candidatos nossos que a gente está com a chapa, sabe, ela é muito leve, as chapas que vamos, vamos sair em duas chapas aí, são, são muito leves e ela é muito é, equitativa, sabe? Elas são muito. Elas não estão. Não, não tem ninguém cacifado aqui, sabe, que vai avançar perante os outros. Quer dizer, nós tivemos oportunidade e, a, e, e o merecimento e, e, e a sorte e a benção de Deus de botar as pessoas, sabe, num pairo. Igual, Igualitária, para mostrar que essa mudança que a gente está proporcionando, a gente está se colocando para fazer em nessa junção de jobs com Evilas, Evilas e jobs, que é justamente duas forças antagônicas, é, que teve o tempo todo em político agora, e a gente resolveu é, é, revolucionar isso aqui, sabe? que Sem cada um perder o batismo e a gente fazer essa grande junção. Para que Itaquaritinga, sabe? Pare com esse negócio de brigar por cores, ou brigar por partido. Taquaritinga precisa brigar é por ideais, por propostas e pela responsabilidade de administrar uma Taquaritinga que venha beneficiar ao povo de Taquaritinga e principalmente o mais necessitado. Então, quando a gente fez isso aqui, a gente foi contemplado, né, companheiro Jobs? A partir do momento, sabe, que a gente percebeu que as pessoas que estão conosco, sabe, não tem nenhum aquele dizendo que é, cacif é cacifado aqui. Todos eles estão bem igua iguais aí. Isso que nos dá uma, uma, uma condição muito boa de a gente mostrar para as pessoas que há uma renovação, de fato e de direito aqui, na coragem que nós tivemos, na junção que nós fizemos, e todo esse pessoal que nos acompanha é, é, e que vai também formar a chapa proporcional conosco. A grande diferença, Vitória, Andrei, amigos ouvintes, é exatamente essa. É, o que a gente não, não, não faz é distinção de ninguém. Então. Por que está sendo tão crescente esse movimento Pensar Grande, essa pré-candidatura de jobs Servilados? É exatamente tratar todos por igual. Então não é porque o vereador Hélio, que eu mando um abraço toda a sua família ali hoje, tem mandato, que ele é mais importante do que Nego de Lola ou de que qualquer outra pessoa. São todos iguais. Então, se a gente não der essa equalizada e tratar todos iguais, a gente vai acabar perdendo espaço, que é o que está acontecendo nos grupos tra tradicionais. Então, é tratar todos pela concorrência igualitária. Então, André, Vitória e ouvintes, a gente está tratando todo mundo igual. Então, isso aí está dando uma, uma, uma crescente fantástica do nosso projeto. A nossa chapa vai ser muito boa, as chapas. E todo mundo está muito satisfeito. né? A gente sabe que, é, como meu companheiro falou, é complicado montar a chapa. A gente tem que fazer, claro que são vários números para a gente ter uma, uma, um êxito. Fazer a conta, a, a matemática, conta, né? A conta, lógico, do quociente político. Mas isso aí não é diferente dos outros grupos. Né? Eles também estão batendo cabeça, mas isso aí é uma, uma, a gente está batendo cabeça mais aberto, tratando todos iguais. Eu acho que isso aí está dando muita credibilidade ao nosso projeto. E é interessante, Vitória, que a gente observa que a, a, a chapa proporcional de vereadores está, né, de certa forma, espalhada em Taquaritinga, Pão de Açúcar, Gravatado e zona rural, ou seja, para alcançar. Todo o município ah, nesse projeto Pensando Grande com Jobson e com Evilaz, ou seja, mulheres, homens, jovens, de todos os segmentos da sociedade, né? É exatamente, é o que a gente comentou aí nos programas passados sobre o fato da gente ter atualmente apenas um vereador em Pão de Açúcar, mas a gente tem aí localidades que a gente não tem nenhum que possa representar de fato. E, e é claro que. É, ter uma presença naquele lugar específico vai ajudar muito mais a população, porque vai aumentar é, a visão do, das pessoas. Né? O vereador vai conseguir é, ouvir mais as pessoas daquela localidade. Então, distribuir esses vereadores vai trazer um avanço muito bom para a gestão da cidade. É, espalhar também a, o projeto, né? pensando grande, com o Jobson e com Evilásio. E. Também com os, os outros integrantes né, desse grupo, né, Jobson e Avilásio, Zeca, também, Erivaldo Araújo, o, os demais militantes. Né? E eu queria falar também sobre adesões, Jobson, porque a gente tem visto a, a sua rede social e nos últimos dias foram muitas adesões em Taquaritinga do Norte, na zona rural. Gente de associação, queria que vocês falassem dessas adesões e a importância dessas adesões eh, nas últimas semanas. Jobson. O, o grande marasmo que Taquaritinga vive hoje, né, ele faz exatamente refletir nesse nessa grande crescente do nosso projeto Pensar Grande, Jobs e Vilásio. Então, são pessoas que não, não suportam mais ver Taquaritinga. É, sem ter uma, uma segurança pública decente, né, com carros sucateados, uma, um hospital onde, todavia, eu gosto de frisar bastante isso aí, que são pessoas que doam a vida ali pela saúde, mas que, pelo comandante, não tem uma visão ampla, por não pensar grande, muitas vezes tem uma, um atendimento é, complicado, às vezes falta de, medicamento, de medicamentos. Então, isso aí vai refletindo nesse movimento, todo mundo vai sentindo que essa mudança ela é necessária a gente vê várias cidades aqui ao nosso entorno que realmente avançaram, pensaram grande estão melhorando, então o intuito é esse né? se o, o, o gestor que está aí ele tivesse avançado como a vilas avançou como o Jane avançou, como o Seu Jarbas e assim os que passaram, todos avançaram falharam, mas também avançaram mas a gente está regredindo né deixou uma frota de carros mais de 70 carros aí todos carros novos né, tudo bem equipado então, se a gente receber agora em janeiro, se Deus quiser, e o povo, é, essa, essa frota de 80 carros foi ampliada e com manutenção, isso aí é um avanço para a população. então Mas a gente não está vendo isso. a gente não, Eu estou citando o um exemplo dos carros da frota, porque a gente vai pegar uma frota sucateada, uma educação sem salas de aula com ar-condicionado, sem carteiras adequadas, né? sem distribuir uma merenda de qualidade, balanceada, sem o primeiro lanche que a Vilaz implantou, que as crianças chegavam sete da manhã e tinham um lanche ali para não passar, passar fome. Isso é um projeto da Evilásio, que inclusive algumas mães nos, nos retratam e aí, nos reporta que acontecia dessa forma e foi extinto. Eventos como motocross, que se não for um vereador que vai enfrentar a gestão, não pensa no, no turismo, pensa no, em investir na infraestrutura. Um calçamento que muitas vezes é feito, Evilásio, ali no Cumbi, com esforço dos moradores. Porque o prefeito ele não pensa em estruturar a cidade para um futuro, para um turismo realmente gostoso, que é o do inverno, para o turista chegar, transitar no cumbo, ir lá em Zé de Neuza, que eu mando um abraço, e lá em Biano, e acessar todos os pontos, porque o inverno é que é o, o charme de Taquaritinga. Então, no charme, isso. a gente não tem acesso. Então, isso não, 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 não é deixar que a gente estrutura uma cidade. Tem. Então tem o que é dado pela natureza, mas não tem a estrutura humana, né, da administração. Né? Então é o que eu falo. Isso aí, essas adesões que vêm chegando à gente, que a gente, como bem falou, não está mais com um grupo político. A gente está olhando pessoas. A gente está olhando o município. É um movimento orgânico. A gente está sentindo que o, o, a, o sentimento da rua é realmente de mudança, de algo novo, ao que queira realmente se doar e fazer com que a experiência desse, desse meu meu parceiro aqui com a minha juventude e com a minha vontade, minha garra, minha determinação, muda a nossa cidade, muda a realidade do turismo. Que a gente tem um cariri, muitas vezes é tão retratado aqui na no, nos pré-candidatos que vem falando, só se fala de café, de café, de café, mas a gente se esquece muitas vezes, a gente não, eles se esquecem, que a gente tem um cariri, que a gente tem pode ter uma bacia leiteira, que a gente pode ter aí uma agricultura familiar fortalecida, que a gente precisa ter estrada. Então, uma aração de terra que hoje é cobrada R$ reais por uma hora máquina. Então, isso aí a gente está atento. O agricultor ele não quer esmola, ele não quer pedir favor a ninguém, ele só quer só a estrutura para trabalhar e produzir. Então, pensar grande, crescer um projeto, é escutando essas pessoas, não é de outra forma, não é só criticando a gestão por criticar. Então, a gente tá muito firme, tá muito coeso, a gente está muito determinado e as pancadas vêm. As pancadas vêm porque a gente tá no caminho certo, a gente está realmente. Mostrando, não criticando por criticar, não é isso, meu companheiro? A gente está é mostrando que a deficiência ela é nítida, né? a gente não pode ser mesquinho dizer que a prefeitura de não tem seus méritos em algumas áreas, porque tem. Então a gente não vai fazer a política do quanto pior, melhor, mas a gente vai ser muito coeso e muito determinado para mostrar que Taquartinga pode pensar grande, pode ter realmente um futuro brilhante, os nossos jovens podem ter emprego, podem ter saúde, podem ter educação a exemplo de outras cidades então esportes né esporte né tem acompanhado você é, também é. acompanhando o X1 né jogos na quadra municipal de Itaquaritinga do Norte enfim é, tem um grande potenci potencial Itaquaritinga né jogos a gente vê é, que muitas vezes a gente fica a mercê aí de uma de uma administração que não, não tem uma visão aguçada né de ter uma secretaria de esporte fort, fortalecida Incentivada, porque muitas vezes quem está à frente é muito bem intencionado, quer fazer, mas não tem o, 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 o aval do, do gestor. Então fica muitas vezes engessado, com medo de fazer algo e dá errado. Então a gente vai dar autonomia, a gente vai cobrar, a gente vai dar ideias, a gente vai ter um calendário turístico de eventos, a gente vai ter um calendário desportivo, a gente realmente vai fortalecer o nosso município, porque é possível, e a gente só não faz se não quiser, né? Se, se não tiver coragem, se não tiver pulso, e isso aqui a gente tem sobrando para fazer uma taquaritinga realmente grande e muito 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 próspera, companheiro Jobs. Se você observar, viu, aos aos ouvintes e a vocês que estão nos entrevistando na noite de hoje, vamos fazer um preâmbulo aqui em relação às administrações é, passada que nós tivemos aqui. Se você olhar bem direitinho, é, tem um gestor aqui, um bom gestor na região chamado Romero Leal. Assim como o Leal chegou aqui, que entrou para ser prefeito em, em Vertentes, aí foi um boom, né? Todo mundo só voltava para lá. Inclusive eu me espelhei muito nele, é, porque ele é realmente é um bom gestor. Ninguém é perfeito por tudo, ninguém está falando de perfeição, mas é um bom gestor. E você vê quando eu entrei para ser é, é, prefeito, foi outro estouro de administração. A gente encampou na, re, na, na região aqui, que foi outro estouro. Edilson, é que está agora em, Santa, em todo o tema, foi outro estouro. Mas esse estouro que, que continuou lá em Vertentes, aqui não continuou, infelizmente não continuou. Porque, se você olhar bem direitinho, a, a, a amplitude da nossa administração, ela foi de tamanha grandeza que ela não só procurou fazer as coisas de imediato, ela também deixou coisas para ser feitas em curto prazo e coisas planejadas para fazer a longo prazo. É, sem querer falar mal de seu ninguém, inclusive eu parabenizo também o, o esforço que tem feito o atual prefeito, que inclusive foi meu vice por duas vezes, mas ele não avançou tanto quanto a gente avançou, porque Taquaritinga, eu faço sempre essas colocações nas minhas palavras, onde é que eu vou e estou discursando, né, dizendo o seguinte: tá, quando eu peguei Taquaritinga, ela é como se fosse participar de uma maratona e ela não tinha nem chegado na linha de largada a gente teve que atualizar tá, a Taquaritinga, botar na linha de largada para poder ela ser competitiva e crescer. Só que esse crescimento ele não pode ser estacionário. Esse crescimento ele tem que ser contínuo. Porque quando você faz uma boa administração, uma boa segunda administração, as outras administrações têm que acompanhar isso, porque se ela se ela estacionar aí, aí tudo fica, a deriva e tudo fica regredindo. Por exemplo, deixa eu dar só um exemplo aqui a vocês. Vamos materializar aqui em termos de, de, de exemplo para as pessoas entender. Quando quando Jôpsia Vilas voltar agora, se Deus quiser, a prefeitura de e a gente vai a gente vai receber do atual prefeito Lero a mesma quantidade de carro com aquelas mesmas condições que a gente entregou a ele. Que inclusive nós somos o prefeito que fizemos pela primeira vez o que a gente chama de transição de governo. Nós fizemos. Inclusive Lero, apesar de ter sido meu meu companheiro e meu, é, o meu sucessor, ele fez questão, sabe? Foi muito sisudo, disse, eu quero a transição e você ser muito sisudo, não vou cobrir nada. E a gente foi lá, entregou a ele 72 carros, seis motos, tudo novo. A gente entregou, além disso aqui, sabe, a gente deixou é, no tempo. Dinheiro para ele terminar a creche. No, nós não deixamos restos apagados. Tomara que ele não invente e deixe agora. Que não pode também. Que agora esse ano que tem aqui, ele tem que se a, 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 ele tem que, que, que se ater aí a responsabilidade que ele tem, que ele não pode deixar restos apagados, não é sei quem que ele Você lembra quanto ficou em caixa? Mais de 2 milhões, dois distribuído, milhões. Em, em, distribuído em tração social, distribuído em, em, nas secretarias aí. Só na Secretaria da Educação, fora as outras coisas que eu deixei, deixei quase 400 mil para determinar a creche. Falar em terminar a creche, eu deixei um patrimônio também para Lero conduzir, muita gente não sabe disso. Mas, por exemplo, o fim de 2015, que chegou, que foi muito além de 2 milhões de reais, se eu não me engano, foi uns 2 milhões e oitocentos entre FEM Mulher e FEM para calçamento em Itaquatinga, eu deixei empenhado. Não foi projeto que eu deixei, não. O prefeito de Itaquatinga, em 2015, era aí. eu, deixei empenhado, com a obrigação de um parceiro que era do, do governo do Estado, para ser pago aqui. E Lero, que tem hoje a taja, que botaram a taja lá em Lero, de rei do calçamento, a maioria desses calçamentos que tem aí foi dinheiro deixado por mim empenhado dentro do Estado, com a obrigação de pagar. Ao povo de Pão de Açúcar, se vocês não sabem, mas a maioria de todos aqueles, a, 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 aqueles asfaltos que tem lá foi empenho, não foi negócio de projeto que a gente deixou projetado, que muita gente. Não, isso foi projeto fulano, foi empenho, foi coisa empenhada. Deixei no Ministério das Cidades, empenhada através de, do ministro Bruno Araújo, 2 milhões e meio para Taquaritinga ser asfaltada um milhão para a Taquatinga, um milhão e meio para Pão de Açúcar. Muita gente em Pão de Açúcar talvez não saiba que a, o prefeito Evelaz atuou durante e depois, deixando para o meu sucessor panos para as mangas, para poder ele continuar o trabalho. Quer dizer, ele era um grande herdeiro, um grande herdeiro de uma grande administração que a gente fez, exitosa, que ela teve a comprovação do povo que quando você é eleito, com a diferença que eu fui numa primeira gestão e numa segunda você aumenta 800%, isso não isso é fato. Isso não tem por que argumentar contra isso. Isso foi aprovado pelo povo. Aí se você perguntar a e os ouvintes aí, mas você foi perfeito, de forma alguma, mas fui um bom prefeito. Se não fosse, eu não teria tido uma grande aprovação, coisa que não aconteceu com, com, com o, o, o meu sucessor, que teve dificuldade, inclusive, na sua reeleição, com a máquina na mão, teve dificuldade de se eleger. Então, o que eu quero dizer com tudo isso? A gente, pensava, a gente pensou antes de fazer, quando nós chegamos lá, fizemos, e ainda deixamos para Lero executar muita coisa que estava empenhado tanto no governo federal como no governo estadual. E que ele só só tinha que ir, era ir, aguardar ser, ser ser locado esse ser transferido esse Esses recurso, André, para poder fazer aquilo que ele fez. Agora ele devia ter multiplicado, porque do jeito que eu estou vendo, sabe, Jobs. Quando a gente chega lá, a gente vai ter dificuldade. Não foi o que eu falei agora, né? Deixa eu lhe dizer só uma coisa, Jobs. Agora, se eu deixei 72 veículos, entre eles 24 ônibus Novos. Aí a gente chega lá. Será que essa frota vai estar? Tá... Quer dizer, se eu deixei 72 e se a necessidade cres... foi crescente, então devia ter 90. Mas se não tivesse 90, será que a gente vai encontrar esses mesmo 72 não, Evila, em mas, por, por exemplo, nos ônibus já teve os ônibus que foram incendiados. Né? Tem, tem ônibus que foram emprestados né, da, dizer agora, a, da administração de Toritama, né? Como é que ele vai deixar e sair de volta para a população de Taquaritinga? se nem o que tinha tá mantendo teve que pegar emprestado? Então, é uma administração zerada, uma administração não é à toa que ele recebe nota zero, porque realmente é um gestor zerado. É um gestor que não pensa no futuro, ele pensa só naquele período que ele está ali reinando, que eu acho que deve ter um rei na barriga, porque se for para a rua, se começar a andar, feita a gente tá andando, zona rural, que eu acho que não tem coragem de chegar na associação e ouvir as demandas, e ouvir o que prometeu e não cumpriu, eu acho que é negativo. Então, é. Não tem nada de trabalho continuar, o trabalho na realidade vai faltar, porque não tem trabalho e realmente vai ser um trabalho muito grande. Eu espero que a população de quartinha confie em nós no momento certo e tenha paciência porque a gente não vai conseguir estartar, meu companheiro, É um trabalho tão positivo como se tivesse... Um dever de casa já feito por este gestor que aí está. Jobson Vilas e ouvintes, vocês que estão nos acompanhando. A gente está conversando com o pré-candidato Jobson da internet e o pré-candidato é e Araújo. A gente vai continuar. É um bate-papo, é uma conversa, é mais do que uma entrevista. A gente vai ler aqui as mensagens no YouTube e no Instagram, né, Vitória? Eu vou começar pelo YouTube, depois Vitória segue com o Instagram. Mande a sua mensagem. Onde você está acompanhando o programa? Acompanhando aqui em Taquaritinga, Gravatá, Pão de Açúcar, na zona rural, mande a sua mensagem para a gente. Ednaldo Heleno, que é de Pão de Açúcar, nosso amigo Naldo, boa noite a todos. O Marcelino Galdino, boa noite, André e convidados. Eu estou acompanhando aqui no sítio é, Mulungu. Obrigado pela audiência, todo mundo aí do Mulungu. Pedro Antônio, boa noite a todos. Bora pensar grande. Valeu, Pedro Antônio. O Santi Gui, é, Jobs, é, Vilásio, Guilherme Santana, juntos por um Taquaritinga do Norte, melhor. Bora pensar grande. Valeu. Ah, tem também aqui o Daniel Paz. Ah, boa noite a todos. Carlos Tibúcio também. Boa noite a todos. Nunca foi tão fácil escolher nossos futuros governantes. Agora é o Galeguim e Lazim. Jobim e Lazim. Eliane Cazé, boa noite. Uh, gosto muito de escutar as propostas dos candidatos para saber escolher o melhor para Taquaritinga. Tem também aqui o professor Sérgio Douglas Bezerra Martins. Boa noite, meu futuro prefeito e vice-prefeito Jobson e Evelásio. Flávio Lima, pré-candidato. Boa noite a todos. Estamos juntos pensando grande para Taquaritinga do Norte. E o professor Sérgio diz: bora pensar grande. Taquaritinga tem jeito, só falta prefeito. E o Robson Lima, boa noite a todos. Aqui o pessoal no Instagram está bem animado também. A gente tem a nossa amiga Raquel Silva, que está mostrando sua indignação. E, e ela diz assim: gente, isso é sério, precisamos mudar. Que absurdo esse desgoverno. É, comenta que Evilaso foi um bom prefeito e que a administração é zerada, sim. É a pior que já tivemos. É. Quero mandar aqui um abraço também para Josilda, Marivane Nascimento que está nos acompanhando. Tem um, um pessoal aqui do motocross é, comentando bastante, sentindo a falta dessa, desse evento. olho, desse olhar para esse esporte, né? Comentando também que o esporte não é apenas o futebol. O pessoal comentou também da do começo de Evilásio com, com a pista de motocross, o espaço para o motocross que a, não teve continuação, né tem bastante gente aqui desejando boa noite. Vamos pensar grande. Mandar um abraço também para Márcio Costa, Biel, Biel do Gera, Tia Carol, que está aqui nos acompanhando também, desejou boa noite. Raquel Silva retorna dizendo: per, é, perfeito, Evilásio, é isso mesmo. Muito bem. É, vocês podem continuar enviando mensagem para o Instagram e também para o nosso YouTube, é, Taquaritinga em Debate, e o Instagram de Jobson da Internet. E agradecer a você que está acompanhando pela, tá, pela Rádio Faro FM, o programa Taquaritinga em Debate, Filadélfia FM e também Nova Geração FM. Queria que vocês comentassem também as mensagens aqui no YouTube e no Instagram para a gente seguir com a conversa. Eu quero mandar um forte abraço para todos esses que estão interagindo conosco. Aí, e dizer sabe que o nosso governo teve, teve essa credibilidade é, porque sabe, a gente começou a tirar do papel meu companheiro me permita aqui citar Não, tá. viu a gente começou a tirar do papel muitas coisas que antigamente se fazia em promessa era promessa sabe de todo o pleito eleitoral tipo a cocada o calçamento da cocada. Aquele era um pleito que vinha há 30 anos, há 40 anos, as pessoas chegavam lá, botavam pedra embaixo e nunca concluía, a gente tirou do papel. Você ter um, um acesso à gravatado do Ibiapina, que fazia 60, a gente foi lá fazer um histórico, fazia 60, 70 anos, que aquilo ali só vinha de, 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 de promessa, de promessa, a gente tirou do papel, companheiro Jobson a gente a gente fez a gente fez por exemplo Velório em Taquaritinga que inclusive o Velório está precisando de ser se é ninguém... uma pintura um cuidado ali você vê a gente cuidou das pessoas a gente cuidou a gente não foi perfeito mas a gente cuidou das pessoas com vida mas também cuidou das pessoas quando morresse e eu já, ontem à noite a gente passou por lá já está tudo tudo em decadência não pode deixar isso acontecer o, o nosso governo foi marcado por realização de obras que a gente tirou do papel, que era promessa de 30, 40, 50 anos. É Vilásio, já que você está falando de marca, quais foram as principais marcas do seu governo, as principais bandeiras dos governos, É a gente A gente tinha um slogan lá que era avançando com o povo. E foi com o povo que a gente avançou. Por exemplo, muita gente me criticou quando eu fazia os calçamentos que eu fazia com dinheiro próprio, fazia com dinheiro de emenda, mas também eu fazia junto com o povo. Porque parceria. Eu, parceria, porque o povo acreditava na gente. Entendeu? A gente fez uma revolução. Nós não tivemos, nós não tivemos nenhum tipo de vergonha de ir para o meio do povo e chamar o povo para nos ajudar. Eu dizia sempre o seguinte: olhe, eu não só preciso do povo para votar em mim, não, eu preciso do povo que me ajude a ajudar vocês. Isso deu tão certo que a gente. A gente revolucionou a Quinta Quartinha. Então nós fizemos tudo isso. Jovs ainda agora fez um relato aqui da merenda escolar. Nós estivemos essa semana numa comunidade. e Estão falando da merenda escolar. Você sabe o que a gente fez com a educação em si? Além de a gente ter feito uma educação, que a gente tirou a educação do marasmo que existia aqui. A educação, se eu não me engano, a LDB que é 93/94 ela, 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 é, o que preconiza nela, inclusive, ela foi institu, instituída a partir de 1996. Sabe o que aquela é instituía que era para ter logo é, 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 que acabasse com o, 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 o movimento multisseriado? Quando eu entrei em 2009, existiam as escolas multisseriadas aqui. A gente deu um basta, a gente fez um choque de gestão e a gente começou a mudar a educação. Quero agradecer muito a Ilka, essa Ica, sabe, é, é, é um cérebro pensante, sabe, é uma menina extraordinária. Teve a coragem, a desenvoltura de me ajudar. Que a nossa administração, ela não foi. Eu não fiz sozinho, não, sabe, André? Eu fiz um conjunto de pessoas. Mas sabe o que a gente fez? A gente começou gradativamente a aumentar a educação. Primeiro, nós nucleamos, depois, em algum setor, como foi aqui no, no, no ginásio, que a gente desapropriou o ginásio civil e Pereira, e ali, efetivamos. Escola de Tempo Integral, nós levamos a creche que eu não, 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 não consegui terminar lá em. Onde? É açúcar? Mas deixei dinheiro em caixa para que ele terminasse. Se ele Deixou dá... em andamento. Não, 82% concluso e, e o restante do dinheiro, quase 400 mil, para ele concluir. Tudo isso a gente fez. E tem uma coisa, nós introduzimos a primeira merenda. Uma coisa tão importante, eu vi a semana do depoimento, a menina conversando com os jobs disse que tem hora que os meninos chegam na escola, tem daqueles pobres que não tem o que comer em casa. E o vão é é e não... muitas vezes não é nem não tem o que comer. Crianças, sete horas da manhã, não consegue comer. É. Então, quando é dez horas, que é a hora da merenda, nove, as crianças passam mal, porque estão com o estômago vazio, então é muito importante ter um biscoito, uma bolacha, um chá, alguma coisa, um leite um serial para pelo menos forrar o estômago, como a gente fala, porque é complicado sair. O Ô, serve Cevilas e também é, quem está nos acompanhando, a gente observa que tanto no, no a nível estadual e federal, até os próprios governos, o MEC criou recentemente e o PedMeia, né, sim, sim. Ah, na, no ensino médio. Para um incentivo né, para o, o, o estudante continuar estudando primeiro, segundo, terceiro é, ensino médio, é, anos do ensino médio, ou seja, tem que ter esse incentivo também, até mesmo da merenda, porque. Vitória, a gente tá Tem muita gente que é carente, muito carente mesmo, né no nosso município e em outros municípios também. E é importante essa questão da merenda para que a criança, o adolescente possam estudar, é, possam raciocinar, enfim. E não passar mal como o Jorge. introduzimos falou. a primeira merenda. A gente foi de forma crescente, coisa que. É isso que eu estou dizendo a você. Uma administração, ela tem que acompanhar e, e ser mais ampla a cada administração que passa. Você não pode estacionar ela. Nós criamos a primeira merenda para que os meninos, assim que chegasse, pudessem é, merendar. Logo antes de entrar, para nós criamos isso. Nós, faz... nós distribuímos fardamento escolar, material didático, tanto para o aluno como para a professora. Nós fizemos uma revolução. Nós tiramos o, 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 a nota de avaliação, que era muito baixa aqui no tempo do IDEB e a gente deixou lá em cima, deixou lá em cima, porque o pessoal, eu via que tinha hora que eu ia fazer o hasteamento das bandeiras, sabe? Aquelas bandeiras que a gente hastia toda, toda 10 de maio e 7 de setembro, eram chamados, sabe, companheiros os Os meninos da zona rural, inclusive da zona rural, sabe? para ser homenageada aí diante presentes, é, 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 como é contemplação que eles tinham tido em, em ser bom em história, em ser bom em matemática, coisa que antes da gente isso não existia. É com esse propósito, sabe, Vitória, e todos os ouvintes, é com esse propósito sabe, que eu me juntei a Jobs. Porque eu vi nesse companheiro Jobs a, a promessa de uma renovação e de uma revolução, para que você saia da mesmice e melhorar e de forma crescente e grandiosamente uma administração. E eu quis oferecer para ele, e eu faço isso com muito prazer, sabe? A experiência que tive, que eu fui não só testado, modesta parte, eu fui aprovado pelo povo na nossa terra, como uma das maiores administrações. Não foi. Teve muita gente que fez também. O seu Jabas fez muito. Inclusive, eu fui até secretário do seu Jarbas o fez muito, o Elivaldo fez muito, mas a gente fez uma revolução de uma administração jamais vista, daqueles seres viventes que viram ali, e tanto é que nos aprovaram. E hoje eu estou tendo, tendo a oportunidade, sabe, de também corroborar <laughs> com uma futura administração, quando eu vejo com aquele ímpeto que eu tinha, aquela vontade que eu tinha, hoje eu vejo expressada nesse jovem companheiro que... Tá muito bem sucedido na vida mas existe nele uma incomodação é vilagem. qual é a incomodação André sabe qual é é ele tá bem mas não vê as coisas andando bem aqui e ele quer ser um instrumento e como é que a gente é instrumento é através da política representando o nosso povo para que a gente possa fazer as coisas boas para aqueles que mais precisam eu vi isso em Jobson então gente é esse o apelo que eu faço Verifique, porque também tem uma coisa, viu, André? E você me permita eu dizer o seguinte. Perfeito. Nós estamos aqui, Vitória, nós estamos nos colocando para fazer a prova, a prova vai ser a, a, a pré-campanha e a campanha. Nós estamos aqui nos colocando a fazer um concurso para ser empregado do povo. Essas pessoas têm que entender, é, essas pessoas se, se colocam é, candidatos, eles têm que saber, sabe, que peso eles podem carregar se eles realmente têm competência do fardo que eles hão de, de, de receber. Porque, olha, isso aqui, eu continuo dizendo, sabe, André, isso aqui é ser empregado ali. O político ele não é o patrão do povo, ele é um empregado do povo. Então, tá eu e o Jobs aqui, eu já fui testado, o Jobs está muito bem preparado, a gente está se colocando, Vitória, a gente está se colocando, André, para fazer esse grande teste. E quem vai aprovar a gente é o povo. Agora, povo, você, que é o patrão de quem se propõe a ter esse cargo de prefeito e até de vereador dentro de Taquaritinga, a aprovação vem através de vocês. Se vocês errarem na aprovação, sabe o que, é que vai acontecer com vocês, povo? Para vocês demitir esse empregado de vocês, quer seja o prefeito ou os vereadores, vocês vão ter que passar quatro anos. Se vocês aprovar errado, vocês vão ter que passar quatro anos sabe, aturando para dar um aviso prévio a um rapaz desse, é de quatro anos, para depois de quatro anos vocês tentarem mudar, sabe? Um erro que vocês podem cometer se vocês elegerem pessoas que não tenham compromisso, não tenham competência e não sejam muito sério no que faz, porque política pública é uma coisa difícil de fazer. É preciso ter competência e o um compromisso, mas também Depende de você, povo, em quem você vai aprovar para ser seus dirigentes. É, Vilas, eu queria que Jobs a, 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 comentasse o que você falou, né, a sua administração, é, pegasse os exemplos tanto da sua administração, principalmente do que você falou, o que pode também ser feito no futuro. Mas deixa eu abraçar é, o que pode ser copiado e melhorado, né? Porque a gente precisa também dar uma atualização por conta da, da atualização das leis, é, da população que aumenta, que diminui, enfim, é, uma atualização dos dias atuais. Mas eu abraçar nosso amigo radialista, grande comunicador, blogueiro, Albert Xavier. Está ao lado também de outro grande comunicador, Jairo Gomes, indo para Santa Maria do Cambucá e está dizendo: esse é um prefeito, não é um covarde, não. É, falando aí da, das suas obras, das suas ações e disse: volta Évilásio. é Nosso amigo é, Alberto Xavier está ao lado de Jairo, indo para Santa Maria Albert, do muito Cambucá. Muito obrigado, Jair. Jobson. Queria mandar um abraço para o Alberes e dizer que ele tá sendo coxinha, viu, Vilásio? Essa semana eu estava escutando o programa de, do, do companheiro Jânio e ele disse, volta, Jânio. Então, Alberes, você decida, viu? Você sabe que eu estou antenado aqui, eu estou vendo o que você tá falando, viu? Brincadeiras à parte, um abraço para ele, para Jairo. E é um, é um jornalista de mão cheia, uma pessoa que tem uma influência enorme hoje no, no jornalismo de Pernambuco, quer não dizer do Brasil. Então, Exato. um abraço para eles. E complementando aqui, a respeitar a gestão de Vilásio, eu sou muito sucinto e rápido nessa, nessa nesse resumo aí, André e Vitória, e amigos ouvintes. É, isso aí eu estou sentindo na pele, André. É onde eu estou andando. Estou andando muito aqui no nosso município. E onde eu chego é Vilas. Todo mundo fala que você tem obra, que você tem alguma coisa que contribuiu. Então, isso aí já resume tudo. Tudo que você falou, tudo que você implementou, que isso a gente vai trazer à luz da população, das pessoas, que você fez no momento propício mas é muito importante sempre estar lembrando e mostrando que você tem obras que você teve comprometimento e vai, vai ter muito mais ainda no futuro, como meu visto, se Deus assim permitir e o povo quiser. Mas, dizer, André, que eu fico muito atento no que a gente pode avançar, né? Eu fico ouvindo e aquilo fica me martelando na cabeça, como a Ivla falou, que é, é em torno da população, das pessoas que eu estou hoje nessa função de pré-candidato é, do povo de Taquaritinga. Que é um, um, uma, um tema muito atual. Que parece que o gestor atual e os demais pré-candidatos acho que não existe da tá, Quartinha que são crianças com autismo. É, eu tenho recebido vários relatos de mamães empoderadas, guerreiras, que estão ali dando a vida. O autista ele não é um doente. O autista é uma criança especial que precisa de um estímulo maior do que algumas para desenvolver. Eles desenvolvem uma. Um certo, um certo conhecimento um grau em algumas áreas específicas a gente tem que estip, estimular em outras áreas então precisa de fono, precisa de neuro precisa realmente botar a criança para falar para brincar para ver cores então se não tiver André se você me permite é, o estímulo no momento correto não tiver o especialista não tiver, a gente não abordar o tema com realmente com verdade com com eu digo com decência porque eu não vejo esse empenho hoje parece que não existe autista em Taquaritinga não, inclusive, não existe mãe com problema, com para pegar transporte, para fazer estímulo com seu filho em outras cidades. Então isso aí me incomoda bastante. É um tema que eu queria trazer aqui, Vilásio. Como você sabe que você tem obra, você tem realmente história, assim como já teve. Como eu não falo mal de ninguém, mas a gente precisa avançar porque os dias eles se atualizam, a, a história muda, a tecnologia muda, os, as doenças mudam, Vitória. Você fica à vontade para fazer algum Algum comentário, André, também? Mas a gente parece que em Itaquaritinga é, são vendas. A gente não vê ninguém fazer uma conscientização. fazer, Às vezes faz uma cartilha para uma mãe ler. Mas não precisa de cartilha. Inclusive, terça-feira é o dia de conscientização ao autismo, né? Você tem em mente alguma coisa para focar assim, nesse dia? Muita gente realmente não sabe, não dá importância ou não, não tem nem conhecimento. O problema maior é exatamente a informação. Muitos, muitos pais às vezes têm crianças autistas em casa mas não sabem quais são os sintomas às vezes acho que a criança é muito inteligente mas às vezes é um grau de autismo que a gente precisa estimular e já despertar já desde muito jovem para ele desenvolver e ser uma criança normal como qualquer outro que eles são normais eles precisam apenas de estímulos de amor de, de tratamento então isso os pais às vezes têm uma certa eu diria que rejeição não não aceitar que a criança é especial sim e a gente precisa conscientizar. Eu queria mandar um abraço para a tia Carol, para o esposo dela, para todo mundo lá de Pão de Açúcar. A gente estava comentando, debatendo se a gente consegue fazer um movimento pelo menos em Pão de Açúcar, se for o caso, essa semana que vem, se Deus quiser. Ver se traz algum especialista, a gente faz uma caminhada. É, não importa a quantidade. O, eu... o Jobs, por não, exemplo, né? lá em Caruaru, um exemplo de, de ação para a população né, com o transtorno do espectro autista, né, o TEA. Lá no cinema do shopping difusora já tem até sessão né, para a população, as crianças e adolescentes com TEA né, que reduz a luz, reduz o som, o ambiente, para que possa ficar mais aconchegante para eles. né Ou seja, é um assunto tão novo, tão atual, que até mesmo os planos de saúde ainda não estão sabendo conviver com isso. Até mesmo os legisladores. Tanto Câmara como Senado, até mesmo o Judiciário é novo né, para todo o Brasil e a quantidade de crianças e adolescentes que, que estão sendo é, diagnosticados né, com o transtorno do espectro autista TEA. Ou seja, precisa, como você falou, que o poder público tenha esses olhos e que a gente tenha mais ações e projetos é, para as crianças e adolescentes. Eu costumo né, falar, André, e ouvintes. É... Que a prefeitura de Itaquartinga tem hoje um jurídico de grande, de grande aptidão hoje na lei. Inclusive, o, a criança com autismo ela tem direito a benefício, ela tem direito a auxílio. Então, isso aí a gente deveria ter aí, prefeito, meu, meu amigo Leroy, um olhar especial com a ação social. Faça isso, não faça por política não, faça por você, faça, faça pelo, pelo seu bem-estar, pela sua consciência. Coloque seu jurídico à disposição da ação social dessas mães, rapaz, que são guerreiras, que estão aí muitas vezes abandonadas pela gestão pública, porque é isso que é fazer política, é cuidar de pessoas, não tem outra, outra definição, é cuidar das pessoas. Então, faça isso, porque elas precisam, precisa de uma ação social forte junto delas, precisa de um jurídico forte conseguindo benefícios, conseguindo auxílio, conseguindo um amparo, porque. É, só quem sabe, muitas vezes, é, do trabalho que é ter uma criança especial em casa Que precisa de um, de um cuidado diferenciado, é quem tem Então se coloque no lugar dessas pessoas Faça valer a pena é, você estar aí como gestor Se você não for, como a Vilas bem falou, que não é perfeito Mas seja o um prefeito dessas mães que estão clamando por um socorro Estou falando isso não como politicagem, como forma de fazer política Mas porque eu tenho ouvido os, os relatos, relatos, né? E, e o clamor dessas, dessas guerreiras, e eu estou no time delas, eu estou ali realmente para mudar a realidade dessas pessoas que realmente precisam de um amparo. Johnson. Ô, Johnson, com licença. É, pega na sua deixa aí. Um, um, eu acho que um dos, um dos ambientes que é de formação cidadã realmente é a educação, é a escola. Sem dúvida. É, eu vou falar em dois temas aqui. Em relação à escola e à ação social. Nós tivemos a preocupação, além da revolução que a gente fez em Itaquariquim, acabar com o sistema muito seriado em Itaquaritinga, nucleado e de tempo integral, sabe o que nós fizemos? Nós introduzimos a educação inclusiva. O que é, que a, educação, o que é a educação inclusiva? É quando você pega esses portadores de deficiência, quer seja ele autista. Ou qualquer tipo de deficiência, sabe? Você colocava ele nas, nas salas de aula, de acordo com a idade ou, ou, ou o intelecto dele, que, que dava para evoluir. E a gente não só tinha uma professora, não, a gente tinha uma cuidadora, tinha sala de aula que tinha até duas cuidadoras, dependendo da quantidade de pessoas que tinha aí. Por quê? Porque, como o Jópez disse, tinha, às vezes tem pais. É, os pais ficam até sabe cismados de expor os seus filhos sabe é como se fosse eu não digo preconceito é, é devido a, a a não atendimento a, quer dizer a, a não formação que tem. Um cuidado a mais, né? É. E nós fizemos isso através da educação, que a educação, eu acho, eu acho não, tenho certeza. A educação é um instrumento de formar o cidadão. E reparar também aquele cidadão que por acaso nasceu com a porta, com, sendo portador de alguma deficiência. Nós fizemos essa educação inclusiva. Eu não sei como é que está hoje, se evoluiu. Quanto à a, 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 a ação social. Eu ainda me lembro que, quando você for falar em todas as faixas etárias que tem do menino à boa idade, é você sabe que a boa idade aqui, você vê muita gente das boa, da boa idade aqui, quando tinha as festas aqui, que fosse fecha de emancipação e tudo, aquelas pessoas fazendo folclore no meio da rua, dançando, participando, as pessoas deixaram sabe, de se incomodar tanto com a dor de um reumatismo, com a pressão alta, que existia isso, mas... Se incomodava menos porque elas estavam sendo assistidas. Nós fizemos as academias da saúde, nós fizemos as academias da cidade, colocamos jovens para cuidar das pessoas de boa idade, colocamos pessoas capacitadas de cuidar de pessoas. Verdade. Nós tínhamos um governo voltado não só para as obras de pedra e cal, nós tínhamos um governo voltado também para as ações que eram necessárias ser feitas e realizadas. Então, o que faz pena. É que, como eu já disse, se essa nossa administração, que encerrou em 2016, se ela viesse de forma crescente, nós estávamos hoje no paraíso, mas não, estacionou. E teve coisa que regrediu, sem querer falar mal de seu ninguém. Mas a gente precisa evidenciar as coisas, para depois, sabe, as pessoas entenderem o momento político e saber que o momento político, ou então o instrumento político, não é esse que está aí, que muita gente quer fazer, introduzir as pessoas, não. Botar... Candidatos de Gueola Abaixo. Eu acho que as pessoas têm que ser compromissadas, mostrar competência de dizer assim: eu vou cuidar da vida das pessoas. E as pessoas ter essa correspondência da confiança que dedicar a cada um desses. Não é que todo mundo chegando aqui querem fazer é, é, da política, sabe? como se fosse um jogo de bicho, como se fosse um jogo de futebol. Não, vamos lá jogar, quem ganhar, ganha. Não é desse jeito. A vida das pessoas, principalmente quando você ocupa um cargo público, você deve ter a responsabilidade de cuidar bem das pessoas. É uma responsabilidade tamanha que quem faz isso com prazer e tudo o que termina surgindo é a satisfação de uma coletividade. Então é isso que eu chamo sempre a atenção dessas pessoas. Vitória. É, voltando um pouco para o que o estava falando, é, você Costuma sempre mostrar nas suas redes sociais projetos que você tem vontade de fazer e é, você sempre comenta, né, são projetos possíveis e você mostra para a gente conseguir entender como a sua ideia, né, que está na sua cabeça, e mostra para a gente. É, você tem algum projeto voltado para essas crianças, para essas pessoas e crianças autistas, algo assim que, que possa ser visível para a gente conseguir entender? Eu tenho um projeto da AMI, a gente tem que ter aqui um, um apoio integrado para essas mães, não só para criança autista, mas também para deficientes visuais, deficientes motores, é, de, com dificuldade auditiva. A gente precisa ter um centro aí realmente de acolhida, é, como eu costumo falar, a gente não pode resolver tudo, Vitória e ouvintes, mas a gente tem que tentar, a gente tem que disponibilizar, a gente tem que fazer uma... Um pente fino nessa gestão aí, saber onde a gente pode cortar na carne, onde a gente tem que ampliar, onde a gente tem que melhorar, porque isso aí é, é, é indispensável a gente ter. Eu tive uma criança especial, ela chegou a falecer, e muitas vezes eu procurava o apoio em Santa Cruz de Capari, porque aqui a gente não tinha. Quando a gente tinha especialidade particular, assim eu podendo, eu não, não me esforço para a gente fazer o estímulo necessário, mas muitas vezes eu, eu, eu recorria a Santa Cruz. Porque nunca pensou em ter uma, um instituto desse, alguma, alguma acolhida para crianças, crianças especiais, crianças com síndrome de Down, crianças autistas. Então, assim, eu tenho um projeto sim. É, muitas pessoas às vezes criticam, porque a gente está mostrando uma proposta, é, uma, uma, uma forma ilustrativa de você degustar o que é uma gestão realmente que pensa grande, mas tudo aquilo ali é feito com cálculo de planilha de custo. Como é o recurso, não é o momento da gente fazer a campanha de fato, como o André Bem iniciou na sua fala do, do programa de hoje, mas no momento é, adequado a gente vai chegar, a gente vai mostrar de onde vem o recurso, como é que será feito. Podemos não executar tudo, mas a gente vai colocar no plano de governo que a gente vai ter como prioridade. Eu acho que uma gestão pública, ela tem que ter prioridades. Então a gente tem que começar, não sendo aquele jargão político, mas educação, saúde, segurança. Né? Segu A gente, eu estava essa semana fazendo uma pesquisa e a gente vai soltar semana que vem, assim eu espero. É a respeito de um centro de zoonoses. Né? A gente precisa cuidar dos bichinhos, né? eles não têm culpa de estar tá na rua. Então, isso aí é um, é um problema de saúde pública. Então, a gente tem hoje profissionais em quinta-quartinha tá veterinários, não precisa contratar de outros lugares. Então, a gente precisa. e Inclusive, André, na minha pesquisa, na minha busca, Vilásio e Vitória e ouvintes. É, eu não lembro o ministério que eu achei, isso, foi da saúde, eu não, eu não lembro qual foi. Já tem já o projeto para um centro de zoonose, o tamanho de cada sala, onde é que é estoque, onde é que é cuidado pós-cirúrgico. Onde... Então, isso aí, a gente não vai inventar, a gente vai pegar o que já tem pronto de projeto e trazer para uma casa. A gente faz isso dentro de uma casa qualquer, uma casa que a prefeitura tenha. A gente tem que otimizar os nossos prédios públicos, né? economizar a parceria com os cuidadores, né? A gente tem muitos cuidadores aqui em Taquaritinga. É uma pena que os cuidadores, eles estão a mercê aí do poder público. Então, isso aí é um problema de saúde pública, não é um problema de da cuidadora X ou Y. Ela ama o animal como eu amo o meu pé, teve vilazamo dele. Então, a gente tem que cuidar também de quem tá na rua ali. Ele não tem culpa de estar tá na praça ali onde a gente vai fazer um lanche, porque quem tá ali tem um coração bom igual a gente e quer ajudar, eles estão com fome. Então, ele não tem culpa, de tá ali. Então a gente está voltado para isso também. Pulando de assunto, dando uma pincelada rápida. A falou aí que tem atividades para melhor idade. Minha gente, a quantidade de idosos abandonado que tem em Itacoara, que tem hoje não é brincadeira. Então a gente precisa ter um olhar voltado para a saúde mental dessas pessoas. A gente precisa ter atividades saudáveis. A gente precisa ter áreas de lazer. Em Pão de Açúcar... A gente não tem lazer em pão de açúcar. E piorou né? muito essa questão da saúde mental com a pandemia, né, Jó? Aumentou muito e só conhece a realidade do seu município e eu falo também de outros municípios. Quem anda. Andando, como Quem anda? vocês andam. Quem né? anda. Então, é, Feitor, eu, eu acho falando, completando a sua fala, eu acho que não ficou ninguém bem da, da cabeça depois dessa pandemia, porque realmente mexeu com todo mundo. Então, isso aí, o professor, o educador. Minha gente, é muito importante a saúde mental deles. Eles precisam de um acompanhamento psicológico, porque os dias atuais são difíceis. Né? Hoje não é brincadeira. Hoje, como a gente vê uma sala de aula com 35 alunos para um professor tomar de conta, com a libertinagem que hoje existe dentro das salas de aula. Então a gente precisa fazer um trabalho de conscientização, fazer com que esses, esses, esses professores, educadores. Eles se sintam realmente bem mentalmente, psicologicamente, para enfrentar essa batalha, Evilásio Então, são vários desafios que Jobs da internet e a e os nossos pré-candidatos a vereadores estão cientes e estão realmente com propostas. Né? Repito, não a gente pode não resolver tudo, como a não resolveu tudo. Mas a gente vai trabalhar. A gente tem compromisso. A gente vai ser cobrado e vai ser julgado pelo povo no momento correto. Companheiro Jobs. O... E também eu, eu reforçando aqui uma resposta para dar a, a, o que foi indagado por Vitória. Olha, Vitória, esses projetos que ele tem todinho aí, inclusive, parte deles eu até pedi que ele fizesse, confeccionasse isso, se eu não me engano, do, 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 do da, dos cachorros é, e, e da bacia leiteira da também. Da bacia leiteira. Porque, olha, é o seguinte: a gente já conhece de forma ampla como é que funciona sabe, essa distribuição de receita. É, que vem dos arrecadadores que são o Estado e a Federação, que na verdade a maioria dos municípios o PIB é muito pequeno e é insignificante, que é o produto interno bruto você não tem praticamente em cidade pequena. Então você depende do, da, dos repasses que os arrecadadores, que sejam o Estado e a Federação, passa isso de forma per capita, por cabeça. Você tem, por exemplo, na, na, no censo escolar, você tem tantos, você tem tantos alunos, então tantos alunos Vai é, ser X por ano para aquela quantidade aí passar. ser. Que vivo, né? é. Então, isso se faz todo ano. Mas deixa eu dizer a você, quando eu pedi para a fazer isso, é porque existe também uma distribuição na federação, principalmente, do que nós chamamos de, de recurso extra-orçamentário. É um recurso como, por exemplo, os 2 milhões e meio, que inclusive um milhão foi perdido, aquele que era passar a Tata Quartinga, mas um milhão e meio foi feito lá, foi posto lá em Pão de Açúcar, dos 2 milhões e meio que eu trouxe para fazer asfalto em Taquaritinga, esses dois milhões e meio não estava dentro do orçamento e a gente não tinha feito essa comunicação no orçamento da união para poder ela fazer esse repasse. Foi um, um, a gente usou um trânsito político. Nós tínhamos um, o nosso vereador, o nosso deputado Bruno Araújo, que estava lá na, titular da pasta e a gente conseguiu através desse recurso chamado extra orçamentário trazer isso para Taquaritinga. Quando eu pedi a Jóvis para fazer isso é porque você para poder se adentrar tanto no estado como na federação se você chegar lá com mãos vazias você não, não, não vai ganhar nada primeiro quando você vai pedir a pessoa pergunta cadê o projeto então esse projeto dele não é uma ilusão não esse aqui é um sonho que precisa ser realizado e a gente está fazendo, que vocês sonhem junto conosco, porque quando a gente chegar de forma objetiva lá na, na, na federação, aonde eu fui um dos pioneiros aqui, principalmente do Guerra setentrional, a ser prefeito a estar constantemente em Brasília aí você sabe catucar, onde você chega lá com o seu projeto, quando você chega, sabe Vitória com um projeto, ele muito bem feito, elaborado, viu André, que você chega lá, o cara já olha o projeto com planilha orçamentária e tudo, então isso fica mais fácil de você, de forma Extra. Orçamentário você trazer para cá. E até dentro do orçamento, e hoje também existe o que nós chamamos o escoamento, desde que passou a, a, a ter a partir de mim, quando eu fui prefeito, até o que nós chamamos de emendas parlamentares, que não só tem na federação, não, tem no Estado também. Então, isso. E você, você... foi muito a Brasília, viu? Muito. As pessoas aqui queriam saber nibidinho o Brasil, dizendo que eu queria fazer turismo em Brasília. Não é à toa, você vê, eu consegui na minha segunda administração fazer um construir um um PSF que foi lá no Badoc lá em, em, lá em, em, em pão de açúcar e, e, e reformei cinco aqui várias mini hospitais se você chegar hoje em Vila do Socorro se você chegar hoje é, em Gravatá do Ibiapina a gente não sabe como está o funcionamento né é. por exemplo eu cheguei por exemplo eu fui tirar a obra do papel sabe é, é, por exemplo, a, a, a coberta da quadra, Padre Chanilau que ia, fazia não sei quantos anos antes, isso tudo independeu, porque a gente tinha o, o, o projeto, como o Jobs está fazendo agora. Quando o Jobs está fazendo aqui, o pessoal está dizendo que isso é tudo uma ilusão, que isso não consegue ser feito, consegue. Porque agora tem uma dupla aqui, esse café com leite está aqui. O homem que tem vontade de fazer e o homem que vai ajudar a fazer, porque a gente sabe os canais. E, do jeito que. O, o, me, me desculpe se o Léo estiver me escutando, um forte abraço, Léo, para você. Lério, não me soube usar, ainda me lembro que Geovano disse uma. Vez para tu, Lero. Lero, cuida de Evilásio. Evilásio é um secretário de um milhão de reais por meio, por ano para que você possa andar. Sabe o que aconteceu? Assim que eu me tornei secretário de Lero, eu fiquei, foi escanteado lá numa sala, sabe? E não me utilizaram. Coisa que eu acho que o meu prefeito não é doido, não. Chegar aqui, me deixar como vice-prefeito e não me utilizar. Para mim, as portas que eu abri. Lá em Brasília, que ainda continua aberta, com nosso conhecimento a gente começar a escoar essas coisas para Taquaritinga. É Vilásio, daqui a pouco você continua com o Jobson, porque aqui é, Vitória, a gente vai se desfazer da rede de rádios, Farol FM, Nova Geração FM e Filadélfia FM. Agradecer aos ouvintes da Farol, da Nova Geração e também da Filadélfia. A gente vai ler mais mensagens e continua conversando com o Jobson e é no Instagram. De Jobson da internet e no YouTube do programa Espaço é, do Taquaritinga em debate, esse espaço de debate aqui de todo o nosso município. É, o, a Maria Beta está desejando boa noite, estamos assistindo em Matheus Vieira, obrigado pela um audiência. Um forte abraço, Beta. Maria Beta, Tutuca está dizendo boa noite, parabéns, Zé Vilásio, você está muito preparado. O Daniel Paes está dizendo: não votei em Evilásio, morava fora de Taquaritinga, o que faz você observar melhor o cenário político. E os dois pontos fortes da administração dele foram justamente urbanismo e educação. Marcelo Tabosa disse: Boa noite, boa noite a todos. Parabéns para Jobson e Evilásio que fazem uma pré-campanha sem ataques. Valeu, Marcelo Tabosa, grande comunicador, grande radialista. Uh, Gorete Holanda, boa noite. Que o Espírito Santo de Deus os ilumine Amém. poderosamente. Aí essa bênção aí. Uh, dona Gorete, Lúcio Flávio, é, Lúcio Flávio Viva, é Rocha. Uh, boa noite a todos. O, Dan... o pessoal falou que cortou o áudio, mas já voltou. Uh, Renata aqui está falando também. Johnny Silva fez uma pergunta. Uhum. Jobson já respondeu a metade, mas eu vou aqui transmitir a pergunta que é o seguinte. Jobson, você como pré-candidato, qual sua formação acadêmica? O que você entende sobre políticas públicas? E aí eu acho que essa parte Jobson já respondeu. Qual o seu plano de governo para educação, saúde, esporte e turismo? Em Taquaritinga, acho que Jobson já falou que vai chegar o tempo do plano de governo. Mas essa primeira parte. Qual sua formação acadêmica? O que você entende sobre políticas públicas? Quem é, quem é? é Johnny Silva. Ô, Johnny, eu sou formado em redes de computadores pela FAFIC, e pós-graduado em gerência de rede, segurança de rede pela Fafica e estou me pós-graduando também agora em gestão pública. Então, é, eu tenho uma bagagem, eu tenho um, um, um certo conhecimento, a gente nunca está preparado para tudo, mas estou me preparando, estou estudando, estou realmente disposto a fazer valer essa, essa, esse esse tempo que eu vou passar como gestor público de Taquaritinga e dizer que você pode ficar muito tranquilizado, muito tranquilo, porque é como costumo dizer, bem no começo, quando eu coloquei meu nome, quando a gente tem honestidade, tem vontade e quer fazer, acontece. Então é se abrir, realmente abrir a mente, ouvir quem tem experiência, estudar bastante para saber como é que se aplica a política pública. O que é a política pública no nosso município? Né? Vamos mudar a vida das pessoas. Vamos fazer chegar a educação no lugar correto, na hora certa, a saúde. Então, política pública é isso: é cuidar das pessoas. Então, você pode ficar muito tranquilizado, muito. Muito ciente disso, que Jobs da Internet está preparado, pronto e querendo mudar a vida das pessoas de Itaquaritinga. O Jobs, e corroborando também rapidamente, vou ler mais duas aqui, três aqui no, no YouTube e Vitória no Instagram. Você é empresário né, da, do ramo de comunicação e internet e quando você administra um, uma empresa, você também está é, uh, gerindo uma empresa. Né? De certa forma, não é gestão pública, é uma gestão privada, mas você disse que está se pós-graduando em gestão pública. Né? Exato. O José Pereira, boa noite. Nego de pão de açúcar, abraços para Jobson e Evilásio. José está dizendo: vamos pensar grande. E o nosso amigo Diogo Luiz, boa noite a todos. Sempre na escuta, Diogo de Lulu. Vitória. É. é... Esté aqui, tá, eu estou lendo aqui o de Esté, Esté, Esté ela tá sempre acompanhando a gente aqui pelo Instagram de Opção da Internet e mais uma vez ela diz assim trabalhando mais atenta ao programa, é, coraçãozinho roxo e Vanilo também enche os comentários aqui da live com corações roxos é, quero mandar um abraço também para Edivânia, Adriano Eli, Elieti, Raquel, Raquel Silva Silva reforça aqui que é uma boa escolha, o, ambos: né, o nosso pré-candidato a prefeito e a vice. Aldinor Custódio diz assim: um abraço, André, Vitória, Evilásio e Jobson. Um abraço para No. Heitor também diz assim: que a prefeitura atual ignora o lazer de esporte da cidade e foca em só um, que é o futebol, como a gente já comentou aqui. E pedem para que vocês, eh, chegando ao cargo, lembrem-se do, do antigo motocross da cidade. É, eu queria, que vocês eu queria também Eu, sobre eu queria fazer tema. um reforço aí, viu, em relação ao plano de governo, que eu e o companheiro Jobson, nós estamos andando aí. A gente sempre procura um povo organizado. O que é que eu chamo de povo organizado? Não é aquele povo apenas que se junta assim momentaneamente, sabe? Um, uma, uma turma. É aquela, por exemplo, as associações é um exemplo disso. A gente está querendo colher dessas pessoas as opiniões, o que, que é que elas precisam em, em cada dessa comunidade para a gente introduzir no nosso plano de governo. Mas somente para vocês ficarem cientes, existe um, um instrumento hoje que antigamente. É, não existia, mas a partir de, de, do prefeito Zeca, que ele já introduziu isso aqui, ele já fez, quando Taquaritinga passou dos 20 mil habitantes, chama-se plano diretor. Esse plano diretor, que foi re, é, revisado agora, inclusive eu tive à frente, eu, Ronaldo Veiga, Deise, é, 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 Lelo nós, e outras pessoas. Nós tivemos à frente aí para fazer a renovação para 10 anos. Eu quero que as pessoas entendam que a gente está atento a esses instrumentos. Que é um instrumento muito sério, que foi feito entre a comunidade. Cada, nós setorizamos, fizemos as audiências públicas, participou todas as diretrizes de Itaquaritinga, quer seja de sindicato, quer seja representativo do parlamento, a própria executiva teve no meio as autoridades que se faziam e que se fazem nessa composição de uma comunidade, de, uma, de, uma, de um estado, de um município. Estava no mês, André? Então, o primeiro que a gente vai observar, porque isso virou lei e a gente cumpriu o que nós chamamos de plano diretor, porque foi, essa é a forma correta e mais rápido da de gente desenvolver tá, a pelos próximos dez anos. Fora isso, tem um outro instrumento que muita gente não sabe. Principalmente esses candidatos, me desculpa a, a, a eles, mas tem hora que eles procuram, querem ser candidatos, mas não procuram. Ter essa sabedoria para você saber, na hora que você for dirigir a máquina, você saber que máquina é essa e como é que você deve dirigir, viu, meu companheiro, que eu sei que você sabe muito bem. O que deriva do plano diretor, que antes não tinha, que a partir de 20 mil habitantes você tem o plano diretor, aí o plano diretor vai derivar para o que nós chamamos de PPA. O que é PPA? Plano Plurianual, que é esse plano plurianual que dá as diretrizes. É de uma outra lei que se faz chamado LDO, Lei de Diretriz Orçamentária, que se faz bienal disso, para que dessas aqui tenha todo, tenha toda um, um, uma cadeia, sabe, André, Vitória e todos que nos escutam, ter toda essa cadeia aqui para terminar na confecção do que nós chamamos LOA, Lei Orçamentária Anual, que é aquela que vai dizer, vai ser aprovada pela Câmara, que vai dizer aonde você precisa gastar onde você deve gastar, quanto você deve gastar, o que você vai arrecadar para poder isso acontecer. Então, quem feito o meu companheiro Jobs aqui, quem quiser dirigir uma cidade tem que estar apto disso. Porque quem foi eleito sem, sem ter essa competência vai ser dirigido. E as pessoas não querem botar um prefeito lá que seja dirigido, querem botar um prefeito dirigente, um prefeito que possa dar seu grito, fazer as coisas acontecer e saber o que ele está fazendo ali, porque se você fosse um mínimo de conhecimento, quem sofre é a comunidade, quem sofre é a cidade. Então sabe, companheiro, eu estou muito tranquilo porque eu queria também que as pessoas vissem o grau de entendimento. Ninguém, por exemplo, já fez faculdade. Eu não fiz faculdade, não só fui até a faculdade quando eu entrei na faculdade de ciências. Contábeis, eu só fiz o primeiro, chama, o primeiro período, que eu encerrei seis meses e não voltei mais. Fiz até no tempo, era na Urni, Universidade Regional do Nordeste. Eu não fiz aquilo ali, mas eu, eu me especializei na vida e, quando eu fui prefeito, muita gente perguntou, inclusive Tabosa tá que mandou um, um, uma mensagem aqui, perguntou se eu tinha estudado para ser prefeito. Claro. Eu não ia entrar lá sem antes saber a minha competência, não. Porque senão, aí eu ia passar vergonha. Porque todos aqueles que estão tá no seu entorno, se você não tiver competência de saber como dirigir, você vai ser um dirigido. Então, sabe, André? Você foi na Faculdade da Vida, né? Na Faculdade da Vida. E meu diploma foi o povo que me deu. E me aprovaram, porque eu fui aprovado. E na, mi e na minha aprovação, eles me deram uma nota maior. Uma das maiores vitórias de todos os tempos de Itacoatinga, esse moreno aqui obteve pelos serviços prestados, a competência que tive e o compromisso que, que, que fiz com o povo e cumpri. É, Vilares, a gente está quase encerrando, mas, é, Vitória, ainda tem alguma pergunta. Eu só vou ler aqui um feedback do Johnny, que fez a pergunta também aqui no YouTube, é, do programa Taquaritinga em Debate. O Johnny disse, parabéns pela resposta, Jobson. É de pessoas assim que Taquaritinga precisa. Ganhou o meu respeito. É o Johnny Silva. É, Jobson, a gente já comentou um pouco sobre Taquaritinga, sobre sobre Pão de Açúcar, algumas áreas rurais. eu queria que você comentasse um pouco sobre planos, projetos, pensamentos, ideias para a Vila do Socorro e também para Gravatá. Então eu vejo que hoje a gente precisa de um gestor presente em todos os lugares do município. Eu, eu não admito que um gestor ele se isole dentro de um gabinete e viu companheiro e esqueça da população de Vila do Socorro, Vila Alta, Tatuí. Mangas, que são lugares realmente é, esquecidos. Né? Eu vejo que não existe um, uma presença do gestor nesses lugares e a gente vai estar sempre com a população. Então a gente tem algumas demandas que, por exemplo, lá em, em Vila do Socorro, a gente tem a necessidade eminente de a gente conseguir uma comunicação através de telefonia. Então a gente vai batalhar com os nossos deputados para a gente conseguir uma acessibilidade. Porque quando lá em Vila do Socorro, está é, sem internet, algum, por algum problema, de rompimento de cabo, alguma coisa, o pessoal fica incomunicável. Então, numa é emergência não tem como acionar um serviço médico, não tem como acionar um serviço de saúde, um serviço de, de segurança pública. Então, esse é um ponto. Além disso, a gente tem que focar também no esporte daquela comunidade, no lazer, em praças realmente é, urbanizadas. Na segurança, então é realmente o nosso governo, se assim for a vontade de Deus e do povo, será um governo presente em todos os lugares. Tem muito o que se fazer, Tem né? muito o que se fazer. Então a gente sabe da necessidade da eminência de um gestor presente na localidade. Há o caso também de gravatar de Biapina, que eu mando um abraço para todos de gravatar. E a gente sabe que é uma, uma novela, aquelas praças nunca saem, é uma enganação, uma enrolação, e ande de política faz depois de mancha. Então a gente está atento para isso aí, a gente está atento à segurança pública. Que é necessário se ter uma guarnição fixa dentro de Gravatar de Biapina, a gente precisa pegar aquele mercado público que hoje está inutilizado e fazer um centro comercial, a exemplo do que José Pereira Coelho Zeca fez em Taquaritinga, com, com lojinhas, com galerias para se vender pastel, se vender uma roupa, criar um centro de lazer com música ao vivo para o final de semana o morador de Gravatá, ele ter um. um para onde ir com a família tomar um chopp, tomar um Guaraná, é, se confraternizar, fazer um... Um lanche, então a gente precisa é, oxigenar o nosso distrito e fazer algumas inovações. Pensar grande, pensar fora da caixinha, porque tem muito que se fazer também em Gravatar, em Vila de Socorro, e em todos os lugares do município. E vocês podem ter certeza que Jobs da Internet e Vilazos vão ser gestores presentes em todos os lugares do nosso município, do Cariri até aqui a nossa sede. É, Vitória Jobson, Evilásio, é, hoje é quarta-feira, né? Aí vem a quinta, depois sexta-feira é santa, sábado de Aleluia, é, domingo de Páscoa. Eu queria que vocês deixassem também, hoje é quarta, né? A gente só faz o próximo programa de hoje a oito, deixar sua mensagem também. É... Com o tema da Páscoa para as famílias né, de Taquaritinga do Norte, Pão de Açúcar, Gravatado e Biapina, de todo o nosso município e também os norte-taquaritinguenses né, que moram é, em outras cidades e estados. Não é isso, Vitória? Exatamente. É, o pessoal quer ouvir o que vocês têm para passar para eles. É, é, é importante a gente saber como vocês se sentem com relação a isso e o pessoal também gosta de ouvir se sentir acolhido com essas mensagens. Eu queria já iniciar como cristão aqui é, essa reflexão, dizendo que a nossa vida ela é feita por ciclos e a gente sempre, todo ano, a gente como cristão, a gente tem um momento de reflexão. E, e observar se a gente está sendo uma, uma, um bom ser humano ou se a gente está sendo apenas um peso para a Terra. Então eu vejo que a exemplo de Cristo, é, a chance que ele nos dá todo ano de fazer uma... Uma reflexão, pensar melhor se a gente está servindo ao próximo, se a gente. Eu falo isso como na vida cotidiana, mas também na vida pública. Eu vejo que muitas pessoas que hoje estão aí algando um espaço, talvez até um emprego na prefeitura, né? não é nenhuma questão de servir ao próximo, mas às vezes fere a honra e a integridade de outras pessoas que não estão preocupadas em fazer isso com ninguém. Então a mensagem que eu deixo é essa. Né? Que vocês tenham uma. uma... Um domingo de Páscoa, realmente de renascimento. Que Jesus floresça no coração de vocês, na sua casa. Que você faça o bem ao próximo. Que você não seja. Que a política não seja um divisor entre as pessoas. Mas que ela aproxime. Você tenha um coração mais aberto, mais puro. Porque Jesus deu a vida por a gente, para que a gente tenha essa vida eterna. Para quem acredita, para quem é cristão, lógico. E a gente tem que abraçá-la, seja na política, seja no trabalho, seja no, no dia a dia, seja aonde for, na escola. Então que nós sejamos cristãos melhores, cristãos que pensem no próximo, que realmente é, renasça com Cristo no Domingo de Páscoa. Essa é a mensagem que eu deixo para vocês, uma reflexão. Antes de lá falar, deixa eu abraçar mais uma vez o, o vereador Hélio de novo e também todos do Mosquiteiro São José, né, que todos os anos é, repetem né, essa ação. Né, de humanidade, essa ação social que vem do nosso amigo saudoso Novo, Novo do mosqueteiro fazendo a distribuição de peixes né, lá em Pão de Açúcar é, na, na Páscoa. Né? Então, mais uma vez, parabéns ao pessoal do Mosquiteiro São José, na pessoa de Valquíria, e todos, né, é, parabéns por essa ação social e cidadã. Né? André, se você me permite fazer só um adendozinho, é, é louvável isso aí que Novo fazia, saudoso Novo, Daí a gente vê que é, uma, é, um, é um gesto de fraternidade com o próximo que fica muitas vezes aguardando aquele, aquele momento de confraternização de receber o seu peixe e eu faço uma crítica construtiva a exemplo de como a gente falou várias vezes aqui o prefeito de Toritama e outras cidades até que Vilas fez acho que no tempo de gestor que era que era a doação do peixe não é tão importante não é nem pelo alimento em si mas a simbologia gesto, né? né a, a fraternidade da gente tá Compartilhando com nossos irmãos que às vezes estão na situação mais difícil. Então, fica aqui um adendo, um, um, um lembrete para o prefeito, se ele pudesse ter feito esse ano, seria, não porque é o último ano dele, mas seria muito bonito e grandioso para a gestão dele. É Vilazar Araújo, a sua mensagem é, como pré-candidato, como ex-prefeito é, para o povo de Taquaritinga do Norte. Fique à vontade. André, me permita também saber, é, antes de mandar minha mensagem. Eu também relatar aqui a respeito sabe, sobre recurso público, porque algumas pessoas sabe, ficam temerosas aí, sabe, em relação àqueles a, a, a que são, aquelas pessoas que querem entrar para a política sabe, que elas são hoje é, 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 detentores de, de grandes recursos. Eu quero dizer, sabe, por exemplo, na cidade de Taquartinga mesmo, ninguém tem mais recurso do que o povo em si. Porque se você for olhar o, o, orçamento, o orçamento de Itacoatinha, se eu não me engano, ele deu-se é, de forma é, é, prevista aí, de, de forma 132 milhões, se eu não me engano. Mas isso não, é. foi execu não, foi execu não, não foi executado. Só executaram 100 milhões. Então esses 100 milhões que foram executados, Sabandré, eu faço questão de dizer isso aqui, porque o pessoal diz, olha... Às vezes a Vila está na política e ele não tem dinheiro, é um pobre e tudo. Eu não me incomodo com isso não. Dinheiro quem precisa ter é o povo. Agora, quem está lá para administrar primeiro para você ter competência? Para administrar esses 100 milhões, olha, pessoal de Itaquaritinga. Taquaritinga, vocês receberam, através da Prefeitura Municipal de Taquaritinga esse ano que passado, em torno de 100 milhões de reais para fazer as políticas públicas de fato e acontecer. Então, para isso acontecer de forma satisfatória, o cara tem que ter compromisso, competência. Compromisso é você usar de tudo da liturgia do cargo de prefeito. Você não ser um prefeito ausente. Você ser presente, quer seja em Brasília, quer seja no Recife, nas comunidades, em tudo quanto é canto, como eu fazia. É estar em buscar recurso e, e ter esse compromisso. Não é você apenas ser prefeito e se exercer do cargo prefeito porque era um seu sonho. Não. Aí você realiza seu sonho e você começa a causar um pesadelo para as outras pessoas que não veem as coisas sendo bem administradas. E honestidade é para quando chegar esses 100 milhões de reais aí, que para o ano vai ser muito mais arrecadado, já esse ano vai ser muito mais arrecadado, é você não querer se apropriar disso achando que o que é do povo é seu e não é. Então a gente precisa ter. Competência, compromisso e honestidade. E isso aqui a gente, eu já fui testado, já provei que a honestidade a gente tem. Nosso amigo Jobson é um cara por demais, é honesto. E o que é mais importante, sabe? A gente queria até que, sem querer, menosprezar e subestimar seu ninguém, a gente queria que as outras duplas também aparecessem assim em público e pudesse fazer um relato desse das pessoas. Porque são vocês que vão votarem. Vocês precisam avaliar, analisar verificar, sabe, quem realmente se compromete e tem conhecimento do que é uma máquina pública para você fazer com que ela renda de forma é, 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 é responsável e satisfatória para os munícipes. Então é isso que eu queria dizer aqui a vocês. E deixar o meu forte abraço é, de uma feliz Páscoa, Páscoa que essa semana, principalmente tida como e denominada Semana Santa, a gente faça uma reflexão mais profunda. Lembre-se que a simbologia é, dessa semana ela é ela talvez seja a maior de todas porque é aí nessa semana onde se comemora o aniversário da vinda de Cristo da, da quer dizer da morte de Cristo que ele da, da, a morte e ressurreição né a morte de Cristo que foi uma, um símbolo tamanho Cristo ele se deixou sabe ser morto ele, ele foi morto foi matado mas por quê porque ele queria que na carne, no corpo, não na sua alma Onde ele estava representando Tudo aquilo que sofresse A matéria sofresse Para poder sucumbir todos os pecados Que não era dele Eram os pecados da gente Para poder ele, através do sofrimento Fazer uma reflexão ao pai Todo poderoso Deus E pedir perdão por nós Morreu para pedir perdão por nós E dizer assim, pai E até na hora quando ele foi, quando ele foi é, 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 Espancado ele até, além de ter cidade, né, ele fez aquela mensagem, fez aquele clamou ao pai, né, pediu que o pai perdoasse. aliviasse, aliviasse o sofrimento que o corpo dele estava naquele momento, mas também que perdoasse todos aqueles seres humanos que estavam ali, porque não sabia realmente o que estava fazendo. Estava matando o maior ser humano que se fez de espírito. Corpo e matéria habitou entre a gente Muito bem, depois dessa mensagem De Jobson e de Avilásio Desejando feliz Páscoa ao povo de Itacoaritinga do Norte Vou quebrar aqui rapidamente o protocolo Sei que Jobson tem um compromisso Mas tem uma pergunta aqui no Instagram Que Vitória vai fazer E vou pedir para responder rapidamente E depois a gente volta com é, Esse tema em outros programas é, Qual é a pergunta, Vitória? É, Otavinho Alves pergunta assim Para você, Jobson Sobre a agricultura familiar de Itacoaritinga do Norte Norte, vejo que os pequenos produtores precisam de ajuda para alavancar sua produção. Qual o seu projeto? Eu acho que, Otavinho, uma, uma grande iniciativa que a gente deve trazer para dentro da, da gestão pública é a parceria com o Banco do Nordeste. Então, a agricultura familiar muitas vezes é uma, é uma criação pequena de caprinos, é, de ouvindo. Então, a gente tem que trazer o, o, o start, o start para aquela família. E, lógico, amparar dentro dentro da, da merenda escolar a gente trazer essa agricultura familiar para dentro da gestão mas não fazer de uma forma desordenada a gente tem que o agricultor ele tem que entregar o produto e tem que receber então eu acho que fundamental é essa parceria de incentivar trazer o banco do nordeste trazer conhecimento realmente trazer investimento e fazer com que essa produção em pequena ou em um pouco maior uma larga escala maior ela seja escoada de início para dentro da, da, da. Como foi que você fez, Vila? Da outra vez o. Tem uma, uma siglazinha para. Dentro das escolas você fazia. Merenda escolar. Uma merenda que era feita com agricultura familiar. É, agricultura familiar. Então a gente, a gente tem que fazer isso, mas tem que pagar em dia. Então, é. muitas vezes o, o, o agricultor familiar, ele fazia aquela venda, mas ficava ali a mercê de um, de um pagamento que não saía. Então a gente tem que fazer fomentar a agricultura familiar trazer aí esclarecimento, trazer aí é, o Senar, trazer vários cursos, fazer com que o conhecimento, muitas vezes antigamente, Otávio, você sabe disso, uma área de 10, 15 hectares produzia uma quantidade irrisória porque não se tinha a, aquela prática, o conhecimento para explorar aquela terra de forma otimizada. Então isso são os cursos, são é a, a profissionalização da agricultura, ela tem que chegar ao agricultor, a agricultura familiar. Então isso aí a gente está voltada tem esse olhar. A gente sabe que ao otimizar os espaços rurais, muitas vezes tem assentamentos que a gente visita, que a pessoa só tem ali 100%, por é uma área bem restrita. Então a gente tem que otimizar e fazer com que a agricultura familiar ela seja fortalecida, mas não só financeiramente, mas de conhecimento para que essa parceria ela continue sempre sendo ampliada. E, e aí a gente vai criar, vai entrar para outras serras, que é a da cooperativa, a gente tem projeto para fazer uma, uma produção de, de leite, a gente tem muita coisa aqui no, no nosso plano de governo, Otavinho, que a gente está voltado para a agricultura familiar e também para o produtor, até de uma forma de uma escala maior. Eu espero ter respondido sua pergunta. Muito boa a resposta. É fazer também, sabe? É, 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 é Começar a fazer um tipo de industrialização para agregar valor aquilo que o homem do campo possa produzir, que seja leite, que seja carne carne bovina, caprina, que seja a, a ave, no caso, galinha. A gente tem que fazer isso. Do jeito que também está é, sendo feito no café, a gente faz em outras culturas também e outros segmentos. Isso é que é importante para você não só estar tá fazendo, é, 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 como é que se diz, uma reparação ao do campo. Você precisa dar a ele poder de eles produzir para eles serem serem, serem independentes. Então, é isso que eu vejo, que a gente vai conseguir fazer isso. E através disso, aqui, através das associações de cooperativa, como tem a, essa bacia leiteira, inclusive essa bacia leiteira, a gente teve até uma opinião de outra pessoa aí, para a gente fazer ela tipo híbrida, é, entendeu? Não só ter aquela bacia leiteira que seja é, do bovino, mas do caprino é também, né? porque o, o caprino, ele se adapta mais, principalmente, à área de Cariri. Então, a gente tem tudo isso na cabeça para fazer. Então, por isso que aí precisa de competência e compromisso para fazer isso. E se, se Deus quiser, a gente vai conseguir. E vou isso prestar a dele, que eu sei que ele é um profissional de mão cheia. Muito boa pergunta, muito boa resposta. E a gente vai continuar detalhando agricultura familiar, é, merenda escolar, enfim, zona rural aqui em outros programas. Agradecer a Jobson, agradecer a Vilásio, todo mundo pensando grande por Taquaritinga do Norte. E a gente deseja, né, Vitória, em nome do programa Taquaritinga em Debate, agradecendo a Farol Nova Geração Filadélfia, uma feliz Páscoa para todos da população de Itaquaritinho. Deixa eu mandar um abraço para Tadeu. O Tadeu disse: se eu não mandasse um abraço para ele, ele não voltava mais na gente. Sabe? Só a gente tá perdeu, <laughs> Tadeu, mano. pelo amor de Deus, um é, abraço para tudo. Um abraço a Tadeu, um abraço para a minha família, meus filhos, a minha esposa, a Zeca Coelho, sabe? A, que a família? Estava meio, meio adoentado ontem, parece foi. que ele deu uma gripezinha nele, entendeu? A todos esses que nos escutaram, a Beta, a, a, a Beta prometeu, uma, prometeu? não, a Beta não é de prometer, ela é de realizar, minha prima. Uma galinha que, segundo os itens, já está quase uma peru e a gente nunca foi lá comer essa galinha. Precisamos <laughs> ir lá, e aquele do Mateus Vira, enfim, povo do Matheus Vieira, povo de gravata, de tudo quanto é esses, esses recantos aí, eu estou mandando um forte abraço e uma feliz Páscoa. É, eu quero desejar a todos também uma feliz Páscoa e agradecer a participação, agradecer por vocês terem tirado um tempo da vida corrida que a gente tem. Para nos acompanhar e convidar vocês a continuar nos acompanhando toda quarta-feira, nesse mesmo horário, no Instagram de Robson da Internet e também no YouTube. E não só acompanhar, mas também participar. A participação de vocês é muito importante, é, as perguntas de vocês também são muito importantes e válidas. Então a gente está aqui aguardando vocês novamente na próxima quarta-feira. Continue acompanhando o Instagram de Jobson da internet. E continua recebendo junto com a né, adesões né, de pessoas de Taquaritinga do Norte que estão pensando grande e também a comunicação da pré-campanha até a próxima quarta-feira com mais um programa Taquaritinga em debate. Feliz Páscoa para todo mundo. Você acabou de assistir o programa Taquaritinga em debate. Na próxima semana estamos de volta.